começo da quarta praia. A nossa pousada fica do finzinho da terceira praia, logo nessa esquininha ali virando à esquerda. E agora a gente já está andando há uns 30 minutos aqui em direção ao fim da quarta praia, onde tem umas piscinas naturais. E acredito que a gente esteja mais ou menos na metade. A maré agora está bem baixa. A gente pode ver esses barcos ilhados. Quando a maré sobe, o pessoal sai para pescar de manhã. E aí a Fê foi dar uma averiguada lá naquele barco para ver se tinha uma carteira ou um óculos esquecido ali para a gente levar de recordação. E aqui, com a maré baixa e todos esses corais, são formadas as piscinas naturais, que é onde daqui a pouco a gente vai dar um relax. De uma hora e chegar no fim da quarta praia, passamos por um mangue e chegamos agora na Praia Encantada. Praia do Encanto. Praia do Encanto, isso. Poço Encantado. Tá encantada, Fê? Tô. E ali a gente pode observar uma plataforma de petróleo. Lá é o nosso objetivo, né, Vi? É, a gente vai caminhando até lá. What you say down there? Hey, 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 Mr. Carter. Oh, got no bird server ticket on me now. Hey, got no. Hey.
Blues, yeah.